Não vi. E aí? Pega a chave aqui. Certo? Satisfação, meu parceiro. Oh, quanto tempo, aí sim, hein? Agora vamos chegar na casa de gente famosa. Tá aí, tá solo? Como é que tá? Tô solo, tô solo. Tranquilo? Então acho que o outro vai ligar lá. Pô, tô morrendo de fome, meu. Tô morrendo de fome, meu. Tem pastel pra comprar aí? Mano, tem iFood. iFood? É. Mano, eu vou subir lá. Claro. Como ali, aqui não, quando você veio era só cimento, né? É, você mudou agora. É. Fala aqui no fundo pra você ver. Tem até um negócio lá pra cair com a balada lá em cima. Olha, tem fogo. Tem fogo e tem um bilharzinho também aqui embaixo. E o seu pai? Tá aqui. Legal, né? Legal pra caramba, meu, mas passou. Banheirinho aqui também. Aí sim. Como é que tá, Leandro? Tudo bem? Aí sim, vem aí, né? O cara não convida nós mais, pá. Só quer gravar a cara famosa. É? Só com a voz ele tá até que ir com você mesmo. Tô esperando, né? Tô esperando aí, ó. Vamos ver se ele. A nova juventude aí, que é o creme, né? Diz que é o creme, né? Por o creme no meio mesmo. É isso aí, tá tudo bem? Tá certo. Isso aí. Da hora também, tranquilo. Tranquilo. Tocar com a menininha lá, agora é. E a Lele tá grande já, hein? Ela tá com 6 anos agora. 6 anos? Tá. Porque é uma escola nervosa, a bicha tá com feliz da vida. Faz balé, inglês, música e judô. Tinha que ter música no meio. Tem que ter. É, tem que ter. Fica o dia inteiro. É, e música na escola é boi, né? Porra, top de bola. É, não existe, mas aqui. É a escola mais cara que tem lá na vila lá. Não sei nem como que eu fui, viu, meu? Ah, tá estudando lá, tá de boa. A gente sempre faz o sacrifício possível. Né? Ah, é, não tem jeito. Ah, tá fácil. Cabral, vem cá. Se apertar mais, como é que tá aí? Caralho, o bagulho é gigante, velho. Aqui, você coloca aqui na mão. E aqui é o gatilho. Aqui é o gatilho. Ó. Só você segurar aqui. Aqui? É aqui, ó. O dedo aqui. Deixa eu botar outro. Pra você ficar com os dois aqui. Caralho. Aqui é o gatilho. Não, eu tô em São Paulo, velho. Que bagulho é louco, velho. Olha! Entra dentro do elevador. Tá vendo o elevador aí, Cabral? Tô. Entra dentro do elevador. Entra lá. Pode ir. Caralho, é isso aí, é isso aí. Cadê os botões do elevador? Vai no último. Em cima aí e clica com isso aqui, não. Você vai e coloca lá, aperta e placa. Ih, já foi? Já. Foi em qual? Foi no último? Acho que não, você nem sabe, né? Qual não foi. Sei. Tá, então. Peraí. Ele tá subindo? Deve estar. Mas é melhor você nem sair dele. O que que tem aí? Puta que pariu, meu. Eu tô lá no último andar, velho. O que que tem aí? Tem um pau na minha frente uma aqui. Uma madeira? Então pode ir, Cabral. Vai pra cima, anda na madeira. Devagar aí. Vai devagar. Eu não tô vendo nada. Pode ir, meu. Vai devagarzinho. Ela tem na mesa aí, já. Nossa, eu tô pra caralho, meu. Deixa eu cair já ela. Cuidado. A mesa aí, ó. Já tá na mesa já. Caiu? Não. Não, bota de novo. Então. Esse é corajoso mesmo. Bota lá no elevador agora. Não tô aberto, mano. É isso aí. Cara, velho, é muito real, meu. Muito real, né? Volta pro penúltimo andar. Ai, meu Deus. Ah, esse aqui, é, ó. Penúltimo andar, é. Esse aqui não dá pra ver, pai. É, é com ele. É com isso, ó. Quer apertar o botão aí, ó. Ah, já foi? Já foi. Foi no penúltimo, né? Foi. Aí tem. É demais, né? Vai, cara. Você põe a mão pra cima assim, tchá, você vai pra cima com as duas mãos assim. Caralho mesmo, Lázaro, tô subindo. Oh, aí você vai subindo, tá vendo? Você pode parar em cima do prédio. Ai, cara. De repente você para em cima do prédio. Mano, meu amor. Cara, meu, é muito louco, velho. Muito louco, né? Puta que pariu. Aí, o que você achou?
desse nossa, lugar. É muito louco, meu. Muito real, muito real. Real, né? Real demais. Meu, é na hora que você vai no lugar, você parece que vai bater mesmo no negócio. Vai bater no negócio. Vai, Colégio, vai você. Cara, agora. Você... Entrei no elevador. Tira aqui. Tira o óculos, vamos colocar ali. Meu, dá medaço mesmo, meu. Dá medo mesmo. Dá medo. Você já viu esse bagulho aí? Já vi ajustado aí? Não, não, do... Você tá na rua, né? Não, ainda não. Deixa que eu vou lá no ar. Posso ficar com a chave no ar? Peraí. Peraí, você tá com o dedo no gatilho. Vai continuar no gatilho. Tá foda. Cara, vamos ficar lembrando do bagulho dele. Ô, Nicolás. Eita, pô, vou bater. E aí, belezinha? Tudo bom? Botei o colégio aqui no óculos aí. Eu vou pra onde? Agora você quer dar pra onde? Você vai pra onde? Você tá voando, irmão. Que loucura, parça. É muito real. Mano. E aí, jovem, não tá te vendo? E aí, ixi, mano, tô no carro do lado. Tô no carro do lado. Ah, dá pra ir brisando aqui. Dá pra ir brisando, não dá, filho? Tá porra. Mano, que bagulho louco, parça. Os outros jovens não fumam maconha, isso aqui. Eita porra! Ai, caralho, acho que já deu. Você é louco. Tá no chão, bota no chão. Tá indo pro chão. Tá indo pro chão, deixa no chão. É isso. Parça, que é isso, mano? E aí, mano? Cara, que da hora. É muito legal, muito legal. Mano, que bagulho louco isso daí, mano. Tá correto. Calma lá, mostrar o bairro pra você ver. Ah, peraí, deixa eu dar uma fala pra você. Eu tava dormindo aqui já no sofá. Tomou o café e pega. Nossa, vai ver, ó. Você vai tirar onde? Ainda tá grande ainda, mas tá grande assim. Aí. Que interessa, rapaziada. Você tá na rua, né? Tá na rua? É, agora eu tô na rua, pai. Ó, bota a mão aqui, ó. Aí aqui é o gatilho, mas deixa parado aí. Você, né? Então, parece que você tá de dia, aqui, mano. Só. É, não, é outro. Já o aberto, só, tudo aberto, só aqui, no prédio mesmo. E aqui. Vai. Como é que eu faço? Aperta os dois juntos pra cima. Levanta a mão assim, ó. Aperta os dois juntos. Você vai pá. Subir. Ixi. Caralho. Não. Nossa, a sensação é bizarra. Você já achou alguma seta aí? Várias, mas desvia de todas. Não sigo regras. Tô em cima de um bagulho louco. Puta que pariu. Caralho. Ó, tem várias setas ali pro lado de lá, ó. É, você tem que seguir o jogo, na verdade, tem que seguir as voadas das setas, né? Você vai voando, você sobe o prédio e tal. É, tem que seguir nas setas. Tem que seguir nas setas. Realmente agora, né? O pai tá na seta. Que isso? Glória a Deus. Glória. Meu Deus, mano. Parece que vai cair isso aqui, ó. Bagunça o sentido total. Nossa. Louco, né? Que isso, louco. Pra caralho. Não, então, na hora que você põe, mano, que aparece a cidade, velho. Não, depois eu vejo. Nossa, não, quando você fica nas coisas. Já vem aí, já faz aí, filho. Já faz aí, já tá na bala. Já olha pros lados, tá ligado, mano? Caralho, você fica tonto, né, mano? E na hora que desce também, desce. Nossa, com tudo. Daí por isso você vai se arrebentar, velho. Respiração fica profunda, mano. Dá pra ter um ataque cardíaco. Isso é bateria? Dura bem a bateria? Dura 2 horas. Ah, pô, bastante. Dedo tá no gatilho aqui. 5 minutos de jogo, você já tá maluco. Dedo no gatilho. Já tá tonto, né, velho? Aí. Tá. Tá. Vai nos 2 gatilhos. Tá, porra, viado. Bota 2 gatilhos pro alto. É, mano. Isso não, tá. Ai, falei. É, tô vendo, meu Deus do céu. Volta de novo. Aperta o bagulho. Aperta, caralho. Boa. Vou cair nesse prédio aqui, tá, porra. Vai pro alto, cara. Pro alto. Passei. Calma aí, bati de frente aqui. Calma aí, tem que olhar o bagulho. Pra descer é pra baixo. Vamos pra baixo. Pra descer. Não, tô pra baixo aqui já. Não, você já deixou perto também, você vai mais rápido. É porque tem vários bagulho aqui, então helicóptero aqui... É, aperta tipo assim, ó, vai equilibrando com as mãos, tá ligado? É... Vai pedir um pastel. Ah, assim eu também posso virar, né? É isso mesmo que eu ia falar, pra pedir o bagulho pra comer. Aí, tá legal. Ah, porra, ligado, bate logo. Testa de novo.
Eu sou meio ruim no voo. Tem jogo de mais, então. Hã? Tem jogo de tiro? Tem. Vamos botar um outro diferente pra nós ver. Que é? Ah, porra! Aí esse prédio é um. Vou cair. Mas vou tirar o óculos. Não pira não. Você tem que curtir o bagulho. Ficar aí não tem problema. Vai ficar aí no gado. A gente chama o resgate. Nossa, já fica a cabeça caindo na lentinha já. É, você vai controlando aí pra não cair a milhãozão, né, tio? Dá pra ir no talentinho. Ó. Oh. É. Deixa no chão na moral. Certo, ó. Pousei no bagulho, deixa eu olhar aqui. Ó os prédios lá, tá porra. Olha lá os prédios lá. Ah, caralho. Não, bagulho. Vários prédios aí, Fabinho. Vários prédios. Você é louco? Fazer uma fotona nossa pra colocar no multiverso aí, que fica foda também. Caralho, Zica. Foda. Fica nossa, o bagulho dá... Ei. Bagunça sentido mesmo. Bagunça, tem uma labirintite, né? No bagulho. Dá, é. E aí? Pode ficar ativo. Já começou. Pegou a visão? As últimas três, hein? Enquanto isso, o Dudu aqui, ó, metendo bala. As últimas três, hein? Foi. Opa. Fui bem. Acontecendo no centro da cidade, o lance da Cracolândia, as pessoas indo pra lá e pra cá, uhum. E tá passando a tropa de os cavalos, estão passando viaturas da rota, sabe, tipo, é, sem o cara ver que é a Cracolândia, sem falar que é a Cracolândia, mas no centro da cidade, aquela imagem, sabe, a fumaça e as patas dos seus cabatos com o cavalo batendo no chão, louco, mano. Madrugada, você sabe, meio lírico. Rápido, os homens do relógio medem seu peso. Leva seu lugar, se espaço, saia antes que não. Saia antes que só tem como.
Eu lembro que você falou que ia fazer. Daqui só tu começou. Silêncio, eu nunca tropeço menor. Não gagueja quando fala, é que nas fotos a rua parece muito melhor. Ao vivo Paris tem cheiro de valor. Vento da zona sul tem cheiro de sangue. A janela do Paris tem uma bala. Não é querendo a bolsa da madame. Os vapor querendo que a gente não acabo de ser aqui. É em qualquer cidade nesse país, Brasil. Você sabe onde é. Desse jeito, bota aí, Cláudio. Um pouco mais rápido, tá ligado? Ouço que tinha outro telefone na mão do outro mano que acaba na lata. Falta só uma letra, um finalzinho, uma palavra. Vou fechar o barato. Inimigo do luxo comanda, manda quem tem mais dinheiro. Junto cansado, espera na fila, o pai e a mãe e a filha. Seguro de desespero, o fruto da rua, aprendiz da vida. Os colarinhos, sou louco, pros melhores ser exemplo. Na minha quebrada, eu sou cria. Onde o craque vende nas barracas, os polícia não sai da costada. O sutrate outro telefone na mão de outro mano que acaba na lata. O poder do dinheiro corrompe. É isso aí, irmão. É isso aí, irmão. Porque não deu pra gravar tudo aqui no meu. Você é louco, ficou foda. Seu exemplo na minha quebrada, eu sou cria. Onde os craques vendem na barraca. Os polícia não sai da calçada. O sujeito outro telefone na mão de outro mano que acaba na laté. O poder do dinheiro corrompe. Imagina o que se dorme, o luxo comanda. Manda quem tem mais dinheiro. Os rosto cansado, espera na fila. O pai, a mãe e a filha. Seguro do desespero, fruto da rua, perdiz da vida. Os colarinhos, eu sou louco. Pros menores, sou exemplo. Na minha quebrada, eu sou cria. Onde os craques vendem na barraca. E polícia não sai da calçada. O sujeito outro telefone na mão de outro mano que acaba na laté. O poder do dinheiro corrompe. Imagina pra quem não tem nada. Inimigo do medo é a fome e a sede das marcas. Acaba na sucata. Isso mesmo. É, na cidade onde nunca se dorme. Deixa eu gravar agora falando do outro jeito. Na cidade onde nunca se dorme. Onde os craques vendem na puta da calçada. Vou gravar tudo de novo. Boa. Na cidade onde nunca se dorme, o luxo comanda. Quem tem mais dinheiro manda. Os rosto cansado, espera na fila. O pai, a mãe e a filha. Seguro de desespero. Tudo da rua, aprendiz da vida. Os colarinhos, eu sou louco. Pros menores, sou exemplo. Na minha quebrada, eu sou cria. Onde o craque vende nas barracas, os polícia não sai da calçada. O sutrate é outro telefone na mão de outro mano que acaba na lata. O poder do dinheiro corrompe, imagina pra quem não tem nada. Inimigo do medo é a fome e a sede das marcas acaba na sucata. Criminal. Caralho, esse aí ficou bala, hein?
daqui ficou bar. É tipo a primeira ênfase é na cidade, tipo, na cidade onde nunca se dorme, o luxo comanda, quem tem mais dinheiro manda. Na Foca cidade onde nunca se dorme, é. O luxo comanda, quem tem mais dinheiro manda. É isso aí, tá ligado? Na cidade onde nunca se dorme. Ó, volta lá, Ecológica. Quem tem mais dinheiro manda. Vamos aí. Quem tem mais dinheiro manda. Bota pressão no quem? Quem tem mais dinheiro. Volta, Sandrão. Volta. Sandrão, bota mais pressão no quem? Quem tem mais dinheiro manda. Tá. Quem tem mais dinheiro manda. Manda, amor. Quem tem mais dinheiro manda. Boa. Rosto cansado, eu espero na fila. Foi, filho? Vê se foi ecológico. Mas a pressão tá boa. Pai, a mãe e a filha. Pai, a mãe e a filha. Ouço trote, outro telefone na mão de outro mano que acaba na lata. Ei! Porra! O poder do dinheiro corrompe. Imagina pra quem não tem nada. Pô, não precisa nem falar nada. Inimigo do medo é a fome. Nesse país, Brasil, você sabe onde é. A conta só vai da puta que pariu, próximo gerente. Ô, como é que é mesmo? Você falou que as crianças das grades, como é que é? Não é.
É, homens de preto do lado de lá. Não, preto sem nome, sem lado, eu confesso. Ah, tá. O refrão é... É, vejo que a bomba vai explodir a qualquer hora, sem alvo, sem tempo onde correr. Yeah. Cada passo nosso é uma vitória, pra que os nossos no futuro tenham de crescer, eu preciso voar. Acho que pra que os nossos no futuro se ocuparem, não sei se poderia falar, botar pra tirar as grades das crianças, serem livres pra voar. Uhum. Poderia ser isso, tipo alguma coisa assim, tirar a grade das crianças, tirar a grade da frente das crianças. Sim. Livre pra voar, tá ligado? Sim, sim. Aí bota aí de novo então, que eu penso aqui no bagulho. Acho que ficava muito louco, né? Poderia ser até maior, né, mano? Pelo passado, ela diz que eu sou ocupado. É que o jogo é pesado. E eu desapareço bem rápido. É que eu sou procurado. Não. Não. Aí você entrega tudo. Mas ficou bom. Pelo passado. Terruri. Vejo que a bomba vai explodir a qualquer hora, sem alvo, sem ter pra onde correr, mas nós pode mudar, tira as crianças da grade, sermos livres pra voar, voar, voar. Oh, shit, motherfucking, deixa eu pegar água aqui. Vejo que a bomba vai explodir a qualquer hora, sem alvo, sem ter pra onde correr, mas nós pode mudar, tira as crianças da grade, sermos livres pra voar, voar, voar. Sem alvo, sem ter pra onde correr, mas nós pode mudar. Depois é meu verso já, agora? Meu verso já? Bora. Embicar o verso já? Vou fazer umas quatro linhas? Dá umas quatro linhas. De Homens do preto... É. Bem. Depois você põe as outras. Homens de preto do lado de lá. Preto sem nome, sem lado, eu confesso. As vidas na rua do lado de cá. Valeis minu... De novo. Aí, devolve... Aí. Devolve um pouquinho do grave da minha voz aí. Minha voz é muito aguda. Não, mas tá mesmo. Talvez tirar o tune nessa parte, né? É, só sei lá, bora. Bora sem tune. Homens de preto do lado de cá. É. Homens de preto do lado de lá, preto sem nome, sem lado, eu confesso as vidas na rua do lado de cá. Vale minutos no lado inverso, em qual time tu tá? Vamos se separar também. Eu corro nos... Deixa eu beber água. Bora. Eu corro no silêncio, eu nunca tropeço menor. Não gaguejo quando falo, eu... Eu corro no silêncio, eu nunca tropeço menor. Não gagueja quando falo, é que... De novo, vou acabar no fala. Na bolsa vivo Paris, tem cheiro de bala. Sul tem cheiro de sangue, o décimo andar eles clamam por bala. Só é querendo a bolsa da madame, o sopor querendo que a noite não acaba. Vejo que a bomba ao vivo Paris, tem cheiro de bala. Sul tem cheiro de sangue, o décimo andar eles clamam por bala. Só é querendo a bolsa da madame, o sopor querendo que a noite não acaba. Vejo que a bomba vai explodir a qualquer hora, sem alvo, sem ter. Ao vivo Paris, tem cheiro de bala. Sul tem cheiro de sangue, o décimo andar eles clamam por bala. Ao vivo Paris, tem cheiro de bala. Sul tem cheiro. Ao vivo Paris, tem cheiro de bala. Sul tem cheiro de sangue, o décimo andar eles clamam por bala. Festa onde o dinheiro acontece, pistas rolando a Bahia. Quem diria que a grana giraria assim, meu amor, quem diria?
Olhos voltados pro Paraguai, comerciantes morando na China. Eles comprando terra, vendendo ouro, se a cara do dono da mina. Veleiros, vidros do mar morto, contêineres de cocaína. Ficha de ser cada um, vale um bairro por esse pedaço do lado de cá. Todos de terno, só com sobrenome, com hora marcada, sem telefonar. Sem segurança, vento nos pulsos, o dinheiro é só quem deve confiar. Negócio fechado, conversa encerrada, 10 lojas no Canadá. Duas sedes da Aston Martin, Budapeste agora, Estite. Duas sedes da Aston Martin, Budapeste. Eu não sei o que eu acho, né? Não vai dar essa daqui não, né? Coisa boa, né? Não tem nada, coisa que 50 dólares, não sei quantos dólares cada uma. Eita porra! Tá porra! Já tomou logo o knockout, né? Caralho, viado, que bagulho louco! Ou a escada ecológica. É mesmo? Mano, ecológico, na tá moral, ouvindo. Na moral, tá muito bom. Tá ouvindo? calma, ecológico. Eita porra, ele tá vindo pra cima de mim. Vai, eu acho, arrebenta ele. Calma. Quebra o mano. Ainda não começou, ainda não. Faz alguma coisa, mano. Calma aí. Eita porra, esse bagulho é muito louco. Quebra parceiro. Ele, mas não quebra as coisas. É. Como que é? Calma aí. Ele tá ensinando aqui, ó. Uau. Ah, o Alck eu só posso. Eu, tipo, só se eu balançar o braço eu já ando. Pode crer, já entendi. Explica aí pra nós, que nós já é a próxima já. E aí, agora? Agora se bate. Bate no cara, não deixa o cara te. Não, calma aí. Tem que apertar. X e A, qual que é? X e A. O X deve ser o primeiro daqui, não é? De baixo aqui, ó. Ah, esse. Não, ele tá falando pra eu fazer esse bagulho. Ah, tá. Entendi. Eita porra, o bichão tá na minha frente aqui, ó. Vira pra sua direita um pouquinho. Ah. É, não. Aí, caralho, tá perdeu tanto sentido que não sabe nem o que é direita e esquerda, mas. Vai, Colote, tu não deixa ele. Vixe, mano. Tocou na luva, tocou na luva. Vai, Colote, deixa o cara te bater, não é Colote. Ô, Colo, chega na barriga. Manda por baixo também, já é por baixo, por cima, faz alguma coisa, Colo. Pô. Aê, Colo. Tomei um. Abaixa aí, tomei uma muito. Puta, que pra perder, Colo. O que eu tenho que fazer? Colo, que é isso, meu? Que é isso, meu? Vai, Colo. Quebra ele, quebra ele. Quebra ele, filho, vai. Tomei uma. De novo? Colo, de novo, é Colo. De novo. Vai, Colo. Quebra ele. O ecológico é bom no boxe mesmo, eu tô vendo que, olha, agora deu pra ver que, ó. Ó, é que legal, esse? O ecológico no boxe, é defender. É isso aí, rapaziada, é defender. Tomei uma de novo. É só louco. O ecológico que tá no boxe aqui, o bagulho tá louco aí, ó. Tomei uma de novo. Nossa senhora, Ecolar, que postura. Caiu. Deixa eu jogar. Nossa, muito louco, parça, papo reto. É realzão, né? Caralho, mano. É realzão, parça. Tô pegando muito também. Pra aumentar bastante aí. Parça, que isso. Fica virado só pra frente, tá ligado, just... né? Pra onde é que você tá. É uma parada cansei, aí. Cansei, mano. Se você virar pro lado, você bate no negócio. Se você virar pra cá, você bate na mesa. É, você não precisa andar muito. É, aí, assim. Tá aqui pra frente, eu tenho que botar o jogo pra cá, ó. É. O jogo tá pra cá, como é que eu faço pra ele vir pra cá? Não, não sei. Será que aqui não muda? Ou isso, muda? É, acho que é aqui, ó. Calma aí. É, esse daí geralmente faz um... Muda a câmera. É. Legal pra caralho, né, mano? Então, eu nunca tinha. Era meu sonho ver esse bagulho, eu nunca tinha usado esse parado. Depois tem que achar o Belcer ali pra gente mostrar umas fotos que eu fiz. E tirar umas fotos, eu quero uma foto no nosso Belgar, tá vendo? Pra me colocar no meu canal lá. Agora sim. Agora sim? Muito louco, né, pai? Toca na luva, toca na luva. Tem algum botão? Nenhum, né? Quando você apertar o A, você vai pra frente. Qual que é o A? Não, tá aparecendo o que aí? Não, calma. Tá uma tela? Hold X e A. É, então. E aí balança o braço, pra não dar.
Manda seu braço assim pra andar. Ah, mas, tchau, é, mas tchau, segura, tchau. Mas segura, tem que segurar o botão ali. É. Conseguiu? Uhum. Você tá bom? Toca a luva aí, ô putinha. E aí, cuzão? Vai pra frente, vai pra frente. Não, porrinha. É. Ele tá com medo, né? Agora vai. Vai lutar aonde com essa guarda aberta aí, cuzão? Calma aí. Vai, Cláudio, passa aí agora. Vou passar numa. Calma aí. Isso, vai levar pra cima do cara. Olha lá, Dudu. Ó, ó. Quebrando. Tá easy. Aí. Opa, é aí, moleque. Aí, gostei de ver, hein. Olha os moleques aí, ó. Easy, desmaiei. Calma aí, vou passar. Calma aí. Não é ecológico aí. Vai. Cadê o kit? Eu te dei. Dudu. Presta o chinelo, joga o chinelo. Joga o chinelo, Dudu. Ele nem lembra que ele tá de chinelo, ele tá vendo de bota lá. Eu tô de bota, peraí. Pô, a camisa tá aqui do lado direito aqui, hein. Nossa, fica virado, vai pra lá, ó. Vai pro meio. É porque o bagulho tá rodando toda hora. É. Tenta ficar virado pra você. Tá logo... Manda a água aí. O asa tem. É, cuidado com a água, tá bem perto de você aí. Se for um pouquinho pra frente, vai pegar na garrafa de água. Fica reto aqui, assim, é, aqui, ó. Tem que estar aqui, ó. Aqui agora eu tô reto, ó. É. É pra lá, é difícil, tem que ser pra cá, ó. Tem que ser mais pra cá, o soco tem que ser. Calma aí, não, é porque o bagulho. É porque aí o cara vai estar longe, pô. Mas aí você vai me botar longe do cara. Ele vem, João. Não, agora sim, eu tenho que jogar assim esse aqui, ó. O que tá acontecendo? Vai curtir esse jogo aí. É? Eu quero ver essa porra aí. Quase que eu tô meio na beça agora, velho. Desmaiou. Teve uma luta de humano. Que nós fomos lá na Zona Sul, ó. Pessoal do Racionais, ó. E assim anda, né? Ainda mais não tá andando aqui, não. Tem que apertar X e A. Tem que apertar o botão. Os de baixo. Os de baixo. Esse aqui e os de cá. É. E aí você anda. Ah. E aí, você não anda nada? Tá batendo no cara deitado. Já começou ganhando. Já começou ganhando. Moleque, não deixou o cara levantar, mano. Que isso que começou? Nem fudendo. Mano, deixa eu nem começar, vai acabar no teu caralho. Pô, o cara no chão, mano. Isso, mano. Caralho, vai se fuder, mano. Nossa, agora eu tenho vontade de parcelar essa porra um milhão de vezes pra ver que eu acho. Pra tirar onda. Comprando térreo, vendendo ouro, essa cara é de dono da mina. Veleiros vindos do mar morto, contêineres de cocaína. De novo. Puta que pariu, João. Você é louco, João. Yeah. Vai ficar foda. É com quem? Vai ficar foda. Mas tá onde o dinheiro acontece. Pistas não Orlando, Bahia. Quem diria que a grana giraria assim, meu amor, quem diria? Olhos voltados pro Paraguai, comerciantes morando na China. Fichas de 100 cada um, vale um bairro por esse pedaço do lado de cá. Todo de terno, só com sobrenome, sem hora marcada, sem telefonar. Sem seguranças, aperto nos pulsos do dinheiro, é só quem deve confiar. Negócio fechado, conversa encerrada, 10 lojas no Canadá. Das sedes da Aston Martin em Budapeste, investe em tudo que é certo no FAR. A sede que vai acá com translado, a sede é que movimenta o saldo. Nunca lembrar do visto por todos os lados. Duas sedes da Aston Martin em Budapeste, investe em tudo que é certo no FAR. A sede é quem vai arcar com translado, a sede é que movimenta o saldo. Nunca lembrado, visto por todos os lados, visto por todo lugar. Você tá na minha casa, você acha que eu não sei o que tem aqui, mano? Mano, você vai me dar... Tinha que ser não um serviço, tinha que ser um bagulho ao contrário aí no final. No meio. Visto por todos os lados. Meu.
Visto por todos. Em vez de visto por todos os lados. Então, eu falo, visto por todos os lados é tipo isso, pô. Quem é dono de empresa grande, ninguém sabe quem é. Só que. Não é achado em nenhum lugar, mano. Visto por todos os lados, achado em nenhum lugar. É isso que eu tô falando desde aquela hora. É isso, pô, mas eu achei que eu ia continuar meu verso. Mas aí nós pode finalizar aí já. Finalizar aí é depois. É isso mesmo, bora. Nós acertou na veia. Na China, eles comprando terra, eu vendendo ouro. Essa cara do dono da mina. Veleiros vindo do mar morto, contêineres de cocaína. Fichas de 100, cada um vale um bairro por esse pedaço do lado de cá. Todos de terno, só com sobrenome, com hora marcada, sem telefonar. Sem segurança, aperto nos pulsos, o dinheiro é só quem devo confiar. Negócio fechado, conversa encerrada, 10 lojas no Canadá, devo confiar. Negócio fechado, conversa encerrada, 10 lojas no Canadá. Dos concessionária nova em Budapeste, investe tudo que é certo no far. A sede é quem vai arcar com o translado. A sede é o que movimenta o saldo. Nunca lembrado, visto por todos os lados, achado em nenhum lugar. Quem precisa sabe onde encontrar. Ai, porra, Ecoligi. Investe tudo que é certo no faz. Sede é quem vai arcar com o translado. A sede é o que movimenta o saldo. Nunca lembrado, visto por todos os lados, achado em nenhum lugar. Quem precisa sabe onde encontrar. Sim, gravei. Então já era, então só falta a minha. Que aí você faz mais gravizão, tá ligado? É, vou tentar fazer aqui, nós vamos fazendo junto aqui, pra vocês verem pra lá. E no celular, tá aqui. Aqui. Dudu. Uhum. Salas lotadas de espelho. E se alguém perguntar se eu sou telefonista? Acaba no contratempo, tá ligado? Sala lotada de espelho. E se alguém perguntar, sou só telefonista. Tá bom. Documento fantasma e ninguém. Documento fantasma e ninguém vai preso. Documento fantasma e ninguém vai preso. Aí você faz com pressão, tipo, documento fantasma e ninguém vai preso. Documento fantasma e ninguém vai preso. Uhum. Documento fantasma e ninguém vai preso. Mas tem alguns fantasmas? Meu, é. Mas tem um. Quanto que pariu, difícil, hein? É, fala assim, ó, pressionando comigo, ó. As paredes de teu ouvido, os verbos tem dedo. As paredes de teu ouvido, os verbos tem dedo. Bom, errei. Essa ficou foda. Eu errei. As paredes de teu ouvido, os verbos tem dedo. Onde o dinheiro acontece? Nós tá onde o dinheiro acontece. Coloca aquela voz lá pra nós lá. Mas tá onde o dinheiro acontece? Pistas do Lando Bahia. Quem diria que a grana giraria? Se meu amor, quem diria? Olhos voltados pro Paraguai, comerciantes. Mas tá onde o dinheiro acontece? Pistas do Lando Bahia. Quem diria que a grana giraria? Se meu amor, quem diria? E aí, Ecológico, tamo junto aí na sua quebrada, falou, rapaz, certo? O Pedrão tá na casa. Botando as rimas pra rolar, falou, irmão, isso daí, é DJ Ecológico. Pô, é o que é. Que isso. Ela acha que mate, moleque. Mano, junto na quebrada, falou, gente. Chaves. Que isso, Chaves, cara. Obrigado, meu irmão. Feliz aniversário, é tudo de bom. Quantos anos? 22, mano. Ixi! Mas não tinha, tá ligado? Tá pele nova aí. Ó, bem.